Mas antes, vocês já são inscritos no nosso canal? Se não, se inscreve. Se inscrevendo, curtindo, compartilhando, você efetivamente estará nos ajudando na evangelização. Não tem custo algum para você. Quanto mais inscritos, quanto mais curtidas, comentários, compartilhamentos um vídeo tem, mais longe ele chega. Ou seja, assim, mais corações a gente consegue alcançar. A gente precisa da sua ajuda para evangelizar. Nos ajude, não tem custo algum para você. Minha gente, nesses anos de caminhada dentro da igreja, certa vez conheci João. João era um músico da nossa capela há mais de 10 anos. Lá ele era reconhecido por sua habilidade com os tambores. Mas nas últimas semanas, algo estranho estava acontecendo. E assim vieram as críticas dos irmãos. Todos já diziam, como João esqueceu como se toca. Isso o feria cada vez mais. Parecia que tinha um peso inexplicável que tomava conta do seu corpo. Já não era mais aquele som belo que saía dos tambores. Era algo horrível. Suas mãos pareciam pesadas. Seu coração estava descompassado, como se uma força invisível o impedisse de adorar ao Senhor através dos tambores com liberdade. Diante dessa situação, buscou auxílio com o sacerdote. E após uma longa conversa com esse padre, que era um homem de profunda sabedoria espiritual, João começou a examinar o seu coração mais profundamente. Foi então que ele percebeu uma verdade dolorosa. Ele havia permitido que pequenas ofensas, pequenos comentários maldosos e mágoas antigas acumulassem no seu coração, no seu interior, como pedras no fundo do poço, bloqueando assim o fluxo do Espírito Santo. A raiz do problema, minha gente, não estava em sua técnica, mas no seu coração. Naquele momento de clareza espiritual, João compreendeu que a guerra não acontecia no altar da igreja, mas dentro do seu próprio ser. O inimigo havia construído fortalezas de amargura e ressentimento, tão sutilmente que ele mal tinha percebido. Sua luta então agora seria tirar essas pedras, derrubar esses muros internos. Ele entendera que a sua luta não era vencer as críticas externas ou impressionar todos os paroquianos com a sua performance. No livro de 2 Coríntios, capítulo 10, versículo 4, vai dizer: porque as armas da nossa milícia não são carnais, mas sim poderosas em Deus para a destruição das fortalezas. Provérbio 4, versículo 23 vai dizer: acima de tudo, guarde o seu coração, pois dele depende a tua vida. Minha gente, muitas vezes as batalhas espirituais começam em nossas emoções e pensamentos, não nos lugares onde servimos. Perdoar e libertar o coração de ofensas é uma arma poderosa contra as estratégias do inimigo. Quando purificamos nosso interior, nosso serviço exterior vai fluir com mais autenticidade e poder. Examine regularmente o seu coração, especialmente ao perceber mudanças em sua comunhão com Deus ou a dificuldade no serviço a Deus. Quantas vezes a gente vê catequistas, ministros da extraordinária da Eucaristia, definhando no serviço ao Senhor. É hora de examinarmos o nosso coração. Talvez você esteja lutando contra pessoas ou contra fortalezas externas, mas o que você precisa vencer está dentro de você. Quais são as mágoas que você tem guardado? Quais são essas mágoas que têm bloqueado a sua adoração, o seu serviço? Como você pode começar
hoje mesmo o processo de cura interior através do perdão? Pergunte-se isso. Ponha isso em prática. João, após identificar e derrubar as suas fortalezas internas através do arrependimento e do perdão, ele experimentou não só uma renovação completa do seu ministério, mas o tambor voltou a ressoar com alegria, não apenas produzindo uma simples música, mas proclamando a liberdade que vem do céu. Graça e paz. Siga no caminho de Cristo, sorria para a vida. Siga no caminho de Cristo para ser feliz.